Oi, você que tá assistindo esse vídeo hoje, é o meu primeiro vídeo aqui na reforma da casa de vovó Nena. Isso que vocês podem ver aqui, tá aqui bem pertinho da casa do vizinho aqui, ó. Vamos entrar, vamos lá aqui, ó. Olha mais papo aqui, ó. Ó. Ó, tá aqui o quarto aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, ó. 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 Tem outro quarto aqui, ó. Tem um quarto aqui, ó. Ó. Aqui é o banheiro aqui, ó. Mas só tá com a pia quebrada aqui, ó. Consultor aqui, ó. Tá gravando. Tá gravando? Tá gravando. É isso aí. Ó, se inscreve no canal pra ter uma like, né, jacaré? Se inscreve aqui, ó. É isso aí. Valeu! Valeu!